Plano Nacional de Educação precisa do pré-sal, precisa desses recursos. Por isso que nós fizemos aqui o apelo ao presidente da casa para que esse projeto, a urgência desse projeto de lei seja retirada, né, porque esse projeto não faz bem à educação, ele, portanto, não faz bem ao Brasil.